Ação e reação. Capítulo 18. Resgates coletivos. Entendíamos-nos com Silas acerca de variados problemas quando expressivo chamamento de Druso nos reuniu ao diretor da casa em seu gabinete particular de serviço. O chefe da mansão foi breve e claro. Apelo urgente da Terra pedia auxílio para as vítimas de um desastre aviatório. Sem alongar-se em minúcias, informou que a solicitação se repetiria dentro de alguns instantes e conviria esperar a fim de examinarmos o assunto com a eficiência precisa. Com efeito, mal terminara o apontamento e sinais algo semelhantes aos dos telégrafo de Morse se fizeram notados em curioso aparelho. Druso ligou tomada próxima e vimos um pequeno televisor em ação, sob vigorosa lente, projetando imagens movimentadas em tela próxima, cuidadosamente encaixada na parede a pequena distância. Qual se acompanhássemos curta notícia em cinema sonoro, contemplamos surpreendidos a paisagem terrestre. Sob a crista de serra acantilada e selvagem, destroços de uma grande aeronave guardavam consigo as vítimas do acidente. Adivinhava-se que o piloto, certamente, enganado pelo traiçoeiro oceano de espuma bruma, não pudera evitar o choque com os picos graníticos que se salientavam na montanha, silenciosos e implacáveis à maneira de medonhos torreões de fortaleza agressiva. Em pleno quadro inquietante, um ancião desencarnado, de semblante nobre e digno, formulava requerimento comovedor, rogando à mansão a remessa de equipe adestrada para a remoção de 6 das 14 entidades desencarnadas no doloroso sinistro. Enquanto Druso e Silas combinavam medidas para a tarefa assistencial, Hilário e eu olhávamos espantados o espetáculo inédito para nós ambos. A cena aflitiva parecia desenrolar-se ali mesmo. 8 dos desencarnados no acidente jaziam em posição de choque, algemados aos corpos, mutilados ou não. 4 gemiam, jungidos aos próprios restos, e 2 deles, não obstante ainda enfaixados as formas rígidas, gritavam desesperados em crises de inconsciência. Contudo, amigos espirituais abnegados e valorosos velavam ali calmos e atentos. Figurando-se cascata de luz vertendo do céu, o auxílio do alto vinha solícito em abençoada torrente de amor. O quadro patético era tão real à nossa observação que podíamos ouvir os gemidos daqueles que despertavam, desfalecentes, as preces dos socorristas e as conversações dos enfermeiros que consertavam providências à pressa. De alma confrangida, vimos desaparecer a notícia televisada, enquanto Silas cumpria as ordens do comandante da instituição com admirável eficiência. Em poucos minutos, diversos operários da casa puseram-se em marcha, na direção do local minuciosamente descrito. Voltando ao gabinete em que lhe aguardávamos o retorno, Silas ainda se entendeu com o orientador por alguns minutos com respeito ao serviço em foco. Foi então que Hilário e eu indagamos se não nos seria possível a participação na obra assistencial que se processava, no qual Druso paternalmente não concordou, explicando que o trabalho era de natureza especialíssima, requisitando colaboradores rigorosamente treinados. Ciente de que o generoso mentor poderia dispensar-nos mais tempo, aproveitamos o ensejo para versar a questão das provas coletivas.
Hilário abriu um campo livre ao debate, perguntando, respeitoso, por que motivo era rogado o auxílio para a remoção de 6 dos desencarnados, quando as vítimas eram 14. Druso, no entanto, replicou em tom sereno e firme: o socorro no avião sinistrado é distribuído indistintamente. Contudo, não podemos esquecer que, se o desastre é o mesmo para todos os que tombaram, a morte é diferente para cada um. No momento, serão retirados da carne tão somente aqueles cuja vida interior lhes outorga imediata liberação. Quanto aos outros, cuja situação presente não lhes favorece o afastamento rápido da armadura física, permanecerão ligados por mais tempo aos despojos que lhe dizem respeito. Quantos dias? Clamou meu colega, incapaz de conter a emoção de que se via possuído. Depende do grau de animalização dos fluidos que lhes retém o espírito ou a atividade corpórea, respondeu-nos o mentor. Alguns serão detidos por algumas horas, outros talvez por longos dias. Quem sabe? Corpo inerte nem sempre significa libertação da alma. O gênero de vida que alimentamos no estágio físico dita as verdadeiras condições de nossa morte. Quanto mais chafurdamos o ser nas correntes de baixas ilusões, mais tempo gastamos para esgotar as energias vitais que nos aprisionam à matéria pesada e primitiva de que se nos constitui a instrumentação fisiológica, demorando-nos nas criações mentais inferiores a que nos ajustamos, nelas encontrando combustível para dilatados enganos nas sombras do campo carnal propriamente considerado. E quanto mais nos submetemos às disciplinas do espírito que nos aconselham equilíbrio e sublimação, mais amplas felicidades reconquistaremos para a exoneração da carne em quaisquer emergências de que não possamos fugir por força dos hábitos contraídos perante a lei. Assim é que morte física não é o mesmo que emancipação espiritual. Isso, no entanto, considerei, não quer dizer que os demais companheiros acidentados estarão sem assistência, embora coagidos à temporária detenção nos próprios restos. De modo algum, ajuntou o generoso amigo, ninguém vive desamparado. O amor infinito de Deus abrange o universo. Os irmãos que se demoram, enredados em mais baixo teor de experiência física, compreenderão gradativamente o socorro que se mostram capazes de receber. Todavia, reparou Hilário, não serão atraídos por criaturas desencarnadas de inteligência perversa, já que não podem ser resguardados de imediato? Druso estampou significativa expressão facial e ponderou. Sim, na hipótese de serem surdos ao bem, é possível que se rendam às sugestões do mal, a fim de que pelos tormentos do mal se voltem para o bem. No assunto, entretanto, é preciso considerar que a tentação é sempre uma sombra a atormentar-nos a vida de dentro para fora. A junção de nossas almas com os poderes infernais verifica-se em relação com o inferno que já trazemos dentro de nós. A explicação não poderia ser mais clara. Talvez por isso, algo desconcertado pelo esclarecimento direto, meu companheiro, que tanto quanto eu não desejava perder a oportunidade de mais ampla conversação, acentuou humildemente. Nobre instrutor, de certo não temos o direito de questionar qualquer determinação que lhe dimane da autoridade. Ainda assim, estimaria conhecer mais profundamente as razões pelas quais nos é defeso o trabalho de colaboração nos serviços pertinentes ao socorro nos resgates de conjunto. Não poderíamos, acaso, cooperar com os obreiros dessa casa nas expedições de auxílio às vítimas
de acidentes diversos, de modo a pesquisar as causas que o determinaram? Indiscutivelmente, a mansão, com a responsabilidade de que se encontra investida, desincumbir-se-á de trabalhos dessa espécie todos os dias. Quase todos os dias, corrigiu Druso sem pestanejar. E fitando Hilário de estranha maneira, aduziu: É imperioso observar, porém, que vocês coletam material didático para despertamento de nossos irmãos encarnados, quase todos eles em fase importante de luta no acerto de contas com a justiça divina. Analisando os resgates dessa ordem, vocês fatalmente seriam compelidos à autópsia de situações e problemas suscetíveis de plasmar imagens destrutivas no ânimo de muitos daqueles que ambos se propõem auxiliar. Esboçando o leve sorriso em que deixava transparecer a humildade que lhe adornava o espírito de Escol, aditou: Parece-me que não seríamos capazes de comentar um desastre de grandes proporções no campo dos homens sem lhes insuflar o vírus do medo, tanta vez portador do desânimo e da morte. A palavra do orientador, serena e evangélica, reajustava-nos os impulsos menos edificantes. Inegavelmente, a terra jaz repleta de criaturas, tanto quanto nós, algemadas a escabrosos compromissos, carentes de ação contínua para o necessário reequilíbrio. Não seria justo atormentá-las com pensamentos de temor e flagelação, quando, por meio do bem, sentindo e praticando, podemos cada hora arredar de nossos horizontes as nuvens de sofrimento prováveis. Assinalando-nos a atitude inequívoca de compreensão e de obediência, como não podia deixar de ser, o chefe da instituição continuou em tom afável, depois de ligeira pausa. Imaginemos que fossem analisar as origens da provação a que se aconselharam os acidentes de hoje. Surpreenderiam, de certo, delinquentes que em outras épocas atiraram irmãos indefesos do cimo de torres altíssimas para que seus corpos se espatifassem no chão. Companheiros que em outro tempo cometeram hediondos crimes sobre o dorso do mar, pondo a pique existências preciosas. Ou suicidas que se despenharam de arrojados edifícios ou de picos agrestes, em supremo atestado de rebeldia perante a lei, os quais, por enquanto, somente encontraram recurso em tão angustioso episódio para transformarem a própria situação. Quantos milhares de irmãos encarnados possuímos nós, em cujas contas com os tribunais divinos figuram débitos desse jaez? Entretanto, não desconhecemos que nós, consciências endividadas, podemos melhorar nossos créditos todos os dias. Quantos romeiros terrenos, em cujos mapas de viagem constam surpresas terríveis, são amparados devidamente para que a morte forçada não lhes assalte o corpo, em razão dos atos louváveis a que se afeiçoam? Quantas intercessões da prece ardente conquistam moratórias oportunas para pessoas cujo passo já resvala no cairéu do sepulcro? Quantos devereis sacrificiais granjeiam para a alma que os aceite de boamente preciosas vantagens na vida superior, onde providências se improvisam para que lhes amenizem os rigores da provação necessária? Sabemos nós que, arremessando no espaço duas ondas sonoras, de maneira que as vibrações do campo mais denso de uma sejam equivalentes ao campo menos denso da outra, recolhemos o silêncio como resultado. Assim é que, gerando novas causas com o bem praticado hoje, podemos interferir nas causas do mal praticado ontem.
neutralizando-as e reconquistando com isso nosso equilíbrio. Desse modo, creio mais justo incentivarmos o serviço do bem por meio de todos os recursos ao nosso alcance. A caridade, o estudo nobre, a fé e o bom ânimo, o otimismo e o trabalho, a arte e a meditação construtiva constituem temas renovadores, cujo mérito não será lícito esquecer na reabilitação de nossas ideias e, consequentemente, de nossos destinos. Entregara-se o chefe à mais longa pausa, e, movido pelo propósito de aprender, indaguei de Druso se ele mesmo não teria acompanhado algum processo de resgate coletivo em que os espíritos interessados não teriam como outro recurso senão a morte violenta como remate aos dias do corpo denso, o que o instrutor respondeu presto. Guardo em minha experiência alguns casos expressivos que seria justo relacionar. No entanto, reportar-nos-emos simplesmente a um deles, atentos ao imediatismo de nossas obrigações. Depois de momentos rápidos em que naturalmente apelava para a memória, comentou o benevolente. Há 30 anos, desfrutei o convívio de dois benfeitores a cuja abnegação muito devo neste pouso de luz. Ascânio e Lucas, assistentes respeitados na esfera superior, integravam-nos à equipe de mentores valorosos e amigos. Quando os conheci em pessoa, já haviam despendido vários lustros no amparo de irmãos transviados e sofredores. Cultos e enobrecidos eram os companheiros infatigáveis em nossas melhores realizações. Acontece, porém, que depois de largos decênios de luta nos prélios da fraternidade santificante, suspirando pelo ingresso nas esferas mais elevadas para que eles lhe expandissem os ideais de santidade e beleza, não demonstravam a necessária condição específica para voo anelado. Totalmente absortos no entusiasmo de ensinar o caminho do bem aos semelhantes, não cogitavam de qualquer mergulho no pretérito. Por isso que, muitas vezes, quando nos fascinamos pelo esplendor dos cimos, nem sempre nos sobra disposição para qualquer vistoria aos nevoeiros do vale. Dessa forma, passaram a desejar ardentemente a ascensão, sentindo-se algo desencantados pela ausência de apoio das autoridades que não lhe reconheciam o mérito imprescindível. Dilatava-se o impasse quando um deles solicitou o pronunciamento da direção geral a que nos achamos submissos. O requerimento encontrou curso normal, até que, em determinada fase, ambos foram chamados a exame devido. A posição imprópria que lhes era característica foi carinhosamente analisada por técnicos do plano superior, que lhes reconduziram a memória a períodos mais recuados no tempo. Diversas fichas de observação foram extraídas do campo mnemônico, à maneira das radioscopias dos atuais serviços médicos no mundo, e por intermédio delas, importantes conclusões surgiram à tona. Em verdade, Ascânio e Lucas possuíam créditos extensos, adquiridos em quase 5 séculos sucessivos de aprendizado digno, somando as 5 existências últimas nos círculos da carne e as estações de serviço espiritual nas vizinhanças da área física. No entanto, quando a gradativa auscultação lhes alcançou as atividades do século XV, algo surgiu que lhes impôs dolorosa meditação. Arrebatadas ao arquivo da memória e a doer-lhes profundamente no espírito, depois da operação magnética que nos referimos, reapareceram nas fichas mencionadas as cenas de ominoso délito. Delito por ambos cometido em 1429,
logo após a libertação de Orleans, quando formavam no exército de Joana d'Arc. Famintos de influência junto aos irmãos de armas, não hesitaram em assassinar dois companheiros, precipitando-os do alto de uma fortaleza no território de Gatiniais, sobre fossos imundos, embriagando-se nas honrarias que lhes valeram mais tarde torturantes remorsos além do sepulcro. Chegados a esse ponto da inquietante investigação, pela respeitabilidade de que se revestiam, foram inquiridos pelos poderes competentes se desejavam ou não prosseguir na sondagem singular, ao que responderam negativamente, preferindo liquidar a dívida antes de novas imersões nos depósitos da subconsciência. Desse modo, em vez de continuarem insistindo na elevação a níveis mais altos, suplicaram ao revés o retorno ao campo dos homens, no qual acabam de pagar o débito a que aludimos. Como? Indagou Hilário intrigado. Já que podiam escolher o gênero de provação em vista dos recursos morais amealhados no mundo íntimo, informou o orientador, optaram por tarefa no campo da aeronáutica, a cuja evolução ofereceram as suas vidas. Há 2 meses regressaram à nossa linha de ação, depois de haverem sofrido a mesma queda moral que infligiram aos companheiros de luta no século XV. E o nosso caro instrutor visitou-nos no preparativo da reencarnação agora terminada? Inquiri com respeito. Sim, por várias vezes os visitei antes da partida. Associavam-se à grande comunidade de espíritos amigos em departamento específico de reencarnação, no qual centenas de entidades com dívidas mais ou menos semelhantes à deles também se preparavam para o retorno à carne, abraçando assim trabalho redentor em resgates coletivos. E todos podiam selecionar o gênero de luta em que saldariam as suas contas? Perguntei ainda com natural interesse. Nem todos, disse Drúzio convicto. Aqueles que possuíam grandes créditos morais, qual acontecia aos benfeitores a que me reporto, dispunham desse direito. Assim é que há muitos vi habilitando-se para sofrer a morte violenta em favor do progresso da aeronáutica e da engenharia, da navegação marítima e dos transportes terrestres, da ciência médica e da indústria em geral, verificando, no entanto, que a maioria, por força dos débitos contraídos e consoante os ditames da própria consciência, não alcançava semelhante prerrogativa, cabendo-lhe aceitar sem discutir amargas provas, na infância, na mocidade ou na velhice, em acidentes diversos, desde a mutilação primária até a morte, de modo a redimir-se de faltas graves. E os pais? Inquiriu meu colega alarmado. Em que situação surpreenderemos os pais dos que devem ser imolados ao progresso ou à justiça na regeneração de si mesmos? A dor deles não será devidamente considerada pelos poderes que nos controlam a vida? Como não? Respondeu o orientador. As entidades que necessitam de tais lutas expiatórias são encaminhadas aos corações que se acumpliciaram com elas em delitos lamentáveis, no pretérito distante ou recente, ou ainda aos pais que faliram junto dos filhos em outras épocas, a fim de que aprendam na saudade cruel e na angústia inominável o respeito e o devotamento, a honorabilidade e o carinho que todos devemos na terra ao Instituto da Família. A dor coletiva é o remédio que nos corrige as falhas mútuas. Estabelecera-se longa pausa. A lição, como que nos impelia a rápidos mergulhos no mundo de nós mesmos. Hilário, contudo, insatisfeito como sempre, perguntou irrequieto: Instrutor amigo, imaginemos que Ascânio e Lucas
após vitória de que nos dá notícia, continuem anelando a subida aos planos mais altos. Precisarão para isso de nova consulta ao passado? Caso não demonstrem a condição específica indispensável, serão novamente submetidos à justa auscultação para o exame e seleção de novos resgates que se façam precisos. Isso quer dizer que ninguém se eleva ao céu sem quitação com a terra? O interlocutor sorriu e completou. Será mais lícito afirmar que ninguém se eleva a pleno céu sem plena quitação com a terra, porquanto a ascensão gradativa pode verificar-se, não obstante invariavelmente condicionada aos nossos merecimentos nas conquistas já feitas. Os princípios de relatividade são perfeitamente cabíveis no assunto. Quanto mais céu interior na alma, pela sublimação da vida, mais ampla incursão da alma nos céus exteriores, até que se realize a suprema comunhão dela com Deus, nosso Pai. Para isso, como reconhecemos, é indispensável atender à justiça, e a justiça divina está inelutavelmente ligada a nós, uma vez que nenhuma felicidade ambiente será verdadeira felicidade em nós sem a implícita aprovação de nossa consciência. O ensinamento era profundo. Cessamos a inquirição e, como serviço urgente requeria a presença de Druso em outra parte, retiramo-nos em demanda do templo da mansão com o objetivo de orar e pensar.